Bom, aqui está o Telefunken, tá? Então vamos lá, ligando a luzinha verde que vai acender, tá? Apertando a tecla do magnético, nós estamos usando um picape com cristal magnético. Esse é um garra tipo 3. Eu dancei Tá todo funcionando. Graves, grave, agudo. Aqui é o Aqui é o balanço. balanço. O balanço não vai Vamos dar estar para usando uma notar caixa aqui, né? solta É. Aqui é equalização linear, retilíneo e trepidação, tira chiado e expansor de áudio. Como é que vem para Aqui frente? é o estéreo mono. Aqui é só selecionar as fontes. Tem o microfone, cerâmico, que nós estamos usando magnético, cerâmico, gravador e rádio. Perfeito. Tudo funcionando, beleza. Ele ficou lindo, lindo, lindo. Olha só a beleza que ficou. A parte de trás. Esse toca-disco é uma maravilha. Ah, que toca-disco fantástico. Esse é o top de linha da Yamaha. Esse é o tipo 3. Ok? Só para você ver, ligando e desligando a luzinha verde, acendendo e apagando. Pronto. Ok.